Oi, gente, olha que tá por aqui de novo. Sim, tô um pouquinho sumidinha, mas agora apareci. Vim trazer um vídeo aqui pra vocês, como vocês já viram aí no título de vídeo de comprinhas lá da 25 de março. Hoje, as minhas comprinhas não foram muitas, mas eu vim mostrar aqui pra vocês o que tem de bom por lá, o que tem de baratinho por lá. E deixa eu arrumar minha câmera aqui, ela tá um pouquinho torta. Pronto. Então, vou mostrar pra vocês aqui um pouquinho do que eu comprei, um pouquinho do que eu tava precisando. E como vocês sabem, já tem um vídeo aqui também de comprinhas lá da 25 de março. Então, que foi no dia 31 de janeiro de 2020. Então, só pra ficar aí marcadinho que ainda tem essas coisas por lá, entendeu? Tem bastante coisa do que eu comprei lá, ainda tem bastante coisa em todas as lojinhas lá, gente. Só que eu fui especificamente em uma loja que foi lá na Fashion Makeup, que, gente, aquela loja. Assim, a gente deixa um rim, deixa um coração, deixa tudo lá, porque a loja é muito, muito boa. Então, as comprinhas que eu comprei foram lá. Só teve mais dois itens que eu comprei cada um em uma loja, que aí eu vou falar aqui pra vocês, porque eu não achei lá. Então, aí eu vou falando aqui pra vocês, tá? Então, bora lá começar esse vídeo, que eu já tô falando demais. Então, eu vou começar lá pela Fashion, gente. Olha, só tem essa sacolinha aqui da Fashion. E eu só comprei algumas coisas que eu tava precisando, porque como eu fui lá no final do ano de 2019, eu comprei bastante coisa. Então, eu fui só mesmo lá pra comprar algumas coisinhas. Vou mostrar pra vocês. Primeiro, vou mostrar esses dois lenços aqui, gente, da Jasmine, ó, que eu comprei lá, demaquilante, que é pra tirar a... como fala? A maquiagem. Deixa de novo. Esse daqui da Louis Ans, gente, ele é um demaquilante micelar. É dermatologicamente testado. Vem 25 unidades. E esse daqui, deixa eu ver se tem alguma coisa a mais. Não contém álcool etílico, dermatologicamente testado, pH balanceado e tem até hidratante, gente. Então, sério, super compensa. E é bem baratinho, né? Aqui é onde mora também, assim, é bem caro, então compensa super ir lá. Lá também, gente, eu comprei esses dois sabonetes aqui, ó. Não, sabonetes não. Comprei esses dois. Um é um gel antiacne e o outro é um gel antioleosidade. Esse aqui, gente, eu comprei pro meu marido porque ele tem a pele bem oleosa. Eu não tenho a pele oleosa. Então eu comprei pra ele. Ele queria muito, aí eu achei lá. Então cada um deles, gente, foi. Deixa eu ver o preço. Dele foi R$ 9,99. Ó, gente. R$ 9,99. Aí também eu comprei, gente, eu tava super a fim de comprar isso daqui. E dessa vez eu trouxe, que foi esse primer da Uni Makeup. Gente, que primer maravilhoso. Gente, ele parece assim, coisa gringa, coisa, sabe? Coisa bem cara, sabe? Assim, aquelas coisinhas que a gente gosta de comprar bem cara. Mas não é, ó. Eu vou tirar ele da caixinha aqui pra vocês verem como ele é lindo. Ó, gente, ele é de vidro, olha isso. Ó. Gente, ele tem umas gotinhas de ouro, 18, 24 quilates, não é nem 18, é 24, ó. Tem algumas gotículas de ouro, ele é um primer, ele é de pump, gente. Deixa eu ver se eu consigo abrir ele pra vocês. Ah, saiu. Olha, é bem... Nossa, gente, parece ser muito bom. Ó. Parece ser muito bom. E o cheirinho dele é bem suave. Parece um cheirinho de talco. Muito, muito bom. E eu queria muito ele em cima da minha penteadeira, gente, porque ele é maravilhoso, né? Olha isso. Esse daqui, gente, eu me recordo quanto que foi. Ele foi R$ 12,99. Esse daqui, ó. Muito lindo mesmo, gente. Queria muito ele. Ele é de vidro, eu acho que super compensou pelo preço dele, porque, gente, só essa embalagem já compra ele por esse preço, né? Então, esse foi R$ 12,99. E aí, lá também eu comprei esse iluminador aqui, gente, que ele é rosinha, ó. Eu comprei ele, gente, eu pra mim usar ele como blush, porque eu não gosto de iluminador rosa, eu gosto mais dourado, puxado pro branco. Então eu comprei ele porque ele é bem rosinha e tem uns brilhozinhos, ó. Não sei se vocês estão conseguindo ver aí, ó. Ele é cheio de brilhozinho. Então eu vou usar ele como blush. E às vezes também dá pra usar ele, gente, como sombra, que fica bem legal. E esse daqui foi. Deixa eu ver.
Quanto que foi? Foi R$7,90, gente. Ó. Mas ele é muito, muito lindo. Deixa eu tirar da tampinha de novo. Deixa eu mostrar de novo pra vocês. Muito lindo, né? Então foi R$7,90. E aí também comprei lá, gente, essa sombra líquida também, ó. Ela é rosa de glitter. Tem glitter nela, ó. Nossa. Tá bem contra a luz aqui, mas eu vou colocar pra vocês verem. Eu vou abrir pra vocês verem ela na minha mão. Eu comprei ela lá. Ela é da Luisance. Deixa eu abrir pra vocês verem. Gente, só a embalagem dela já é maravilhosa. Gente, a embalagem dela, não sei se é um rosé gold, se é puxado ele pro dourado. Deixa eu abrir. Nem eu vi ainda, hein, gente? Nossa, pareceu muito lindo. Eu vou passar aqui pra vocês verem, ó. Olha esse brilho, gente. É que tá bem contra a luz aqui, gente, mas. Que brilho maravilhoso. Muito, muito lindo, gente. E esse daqui foi. Deixa eu ver. Foi R$6,15, gente. Ele é da Luisance, né? Já falei. Então, esse aqui foi R$6,15. Lá também eu comprei. Que eu tava querendo muito, muito, muito. Era um lip tint, gente. Eu comprei esse lip tint aqui, ó. Ele é da Digreso, que falou que essa marca é muito boa. Ó. E o aplicador dele não é estilo esmalte, viu? Ele é um aplicadorzinho assim, ó. Dizem que esse aqui também é muito bom, viu? Então, eu comprei esse, ó. Lip tint. Esse aqui foi no preço. Esse aqui, gente, foi no preço de R$4,20. Então, tava num preço bem legal. R$4,20. Comprei lá também. Gente, que eu tava querendo muito isso aqui, ó. Era uma cola de glitter. Que eu tenho alguns glitters aqui em casa. Que quando eu passo eles não fixam. Então, ele sai tudo e borra toda isso aqui, ó. A maquiagem que a gente passa. Essa make aqui, gente, que eu tô hoje, é todinha da 25 com as minhas maquiagens antigas, que é do meu vídeo antigo. Então, ó, super linda, né? Isso aqui é uma cola de glitter. Você coloca um pouquinho aqui, bota o glitter em cima e o glitter não sai. Essa daqui é da Digreso também. Super legal essa marca por lá. Tem bastante coisinha. Essa cola aqui, gente, foi R$4,99, gente. Ó, vem bastante cola. Isso aqui dura, ó, muito tempo, porque você só usa só um pouquinho mesmo, só um pouquinho, então vai durar bastante. Lá também eu comprei esse batom aqui, gente, da Miss Lari, que eu tava. Sério, eu tava querendo muito esse batom. E eu vi o provador dele lá. Gente, que batom maravilhoso. Só essa embalagem dele, né, gente? Já diz tudo, ó. Eu vou abrir pra vocês verem. A cor dele, como é maravilhoso. Ó, gente, que cor mais linda. Imagina isso na boca. Ele é mate, viu? Então, ó, a gente tá bem contra a luz aqui, ó. Mas acho que dá pra vocês verem, né? Ó. Ele é a cor Larissa, gente. Ele é o batom líquido nude. E lá, esses batons aqui tem nome de gente, tem nome de meninas. Então, esse daqui é o Larissa. Deixa eu ver se ele tem alguma referência a mais. Ele é o ML201A. Então, esse aqui chama Larissa, tá, gente? E esse batom aqui foi. Esse batom aqui, gente, não foi muito baratinho, mas eu queria muito dele, eu já tava procurando dele. E aqui na cidade, ele é. Na minha cidade, ele é um pouquinho caro. Então eu paguei lá. Eu também não achei muito baratinho lá, mas eu queria muito dele. Esse daqui foi 9 e 10. Super gostei, tipo, ele é maravilhoso, né? Comprei também lá, que eu tava querendo muito, um lápis preto, gente, à prova d'água. Esse aqui é da. Acho que é da Ruby Rose. É, esse daqui é da Ruby Rose. Ele é à prova d'água. Pra eu usar aqui embaixo dos meus olhos, porque quando eu passo esse lápis preto, meu olho lacrimeja muito. Então, acaba que o lápis borra tudo. Então, né? O lápis foi, acho que 5,10, gente. Deixa eu ver aqui. Só pra eu não errar pra vocês. Não, foi 5,30.
Esse lápis aqui da Ruby Rose. Achei um preço legal também. Lá também eu comprei. Ó, gente, eu não sou de usar muitos cílios. É, só que eu achei bem baratinho, gente, esses cílios lá. Aqui, ó, lá tava R$1,30. Ele é um cílios bem diferente. Ó, vou abrir pra vocês verem. Olha só, ele é um cílios, ó. Ele é um cílios bem grande, bem comprido. E você vai cortando ele como você quer. Então, eu achei super interessante, né? Vamos ver se eu consigo usar, porque eu pra usar cílios, sério. Sou um negócio que eu sou desastrada pra não usar cílios. Esse aqui, então, foi R$1,30, foi bem baratinho. E ainda tem mais. Lá também eu comprei esse rímel da Ruby Rose. Eu tenho um desse, mas o que eu tenho aqui é o do verde. Então, eu queria fazer a combinação do azul com o verde. Vamos ver se é bom, né? Nesse rímel aqui, eu paguei... R$7,50 nele. Então, super compensa, porque aqui também na minha cidade é um pouquinho caro. Tá em torno de R$15, R$16. Então, eu paguei esse precinho legal. Lá também, gente, eu comprei uma coisa lá que é de uma marca nova. Que só tem ainda na Fashion Makeup, que é essas esponjinhas da 7 Colors. Ou como elas falam lá, 7 Color ou 7 Colors. Ela é uma esponjinha de microfibras. Ó, deixa eu ver se vocês conseguem ver. Ela tem bastante furinhos, olha isso, gente. Ela é bem diferente, ela não é lisa. E ela tem esse cortezinho aqui, né? Pra você fazer assim, ó. Isso é mais preciso. Olha só que linda. Ela é super macia. Então, super gostei. Achei bem interessante ela. E tinha vários outros modelinhos lá. Tinha até preta lá delas, que aqui tem um silicone, só que eu não trouxe. Porque eu achei que era muito exagero. Eu tenho muita esponjinha. Só que eu não tinha essa daqui ainda, gente, que era de microfibras. E essa esponjinha aqui foi R$8,60, gente. Ela não foi muito baratinha, vendo pelo lado das outras que eu comprei também lá na 25, mês passado, que eu paguei em torno de R$2 e pouco em algumas. E R$14 em uma da Sabrina Sato, que era um potinho assim cheinho. Mas super amei ela, tá? E lá, ainda lá, gente, sério, cara, eu queria muito, tava querendo muito essa palheta. Eu tava namorando ela, eu falei, na hora que eu chegar lá, eu vou comprar. Olha só que palheta linda, gente. Eu comprei essa palheta da Louis Ancy, ó. Ela é uma coleção nova dela. Eu vou ter que abrir, gente, porque eu não aguento, gente. Eu não aguento, não aguento. Estão falando muito bem dessa palheta, gente. Tô falando que a pigmentação dela é muito boa. E ela, gente, é quase igual a da Ruby Rose, né? Que é a Soft Nude nova deles. Tem os mesmos tons, né, gente? Se a gente pegar e ver... Eu vou mostrar pra vocês daqui a pouco, tá? Eu vou mostrar pra vocês. Olha, gente, que coisa mais perfeita. Gente, olha esse glitter prensado. Sério, é ou não é uma lindeza? Olha esse tom. Gente, olha esse. Eu vou passar o dedo aqui pra ver se realmente, né, gente, é o que fala. Olha, gente, que textura maravilhosa. Olha esses tons, gente. Olha isso. Gente, parece... Eu vou pegar um de glitter aqui, ó. Vou pegar esse daqui, ó. Só pra gente ver como que é esse... Ai, gente, olha isso, gente. Meu Deus, dá pra fazer muita make maravilhosa com esse tom. É que, gente, tá bem contra a luz aqui. Eu coloquei, assim, um monte de luz aqui pra ficar bem claro, porque aqui já tá um pouquinho escuro. Então, vai ficar um pouquinho contra a luz aí pra vocês. Olha isso, gente. Essa paleta aqui, gente, foi só R$21. R$21. Sério, gente, olha que paleta linda. E ela é da Louis Ancy. Sério, parece ser muito boa, viu? E a textura, nossa, a textura, sério, muito macia, muito boa. Gostei. E a última comprinha por lá, na Fashion Makeup, foi essa palheta aqui, gente, ó. Que eu tava namorando ela, que todo dia eu vejo os stories deles. E ele sempre mostrando essa palheta. Na verdade, eu comprei essa palheta aqui, gente, por causa dessa capa. Porque eu achei ela maravilhosa e eu falei, não, eu preciso dela. E ela foi super baratinha, gente. Ela foi R$13,10, gente. Sério, R$13. É muita loucura, né? Olha isso.
Aí, só que quando eu abri, eu gostei muito dela, gente. Gente, sério, olha essa paleta, ó. Olha isso. E ela vem com esse espelhão maravilhoso. Gente, olha que paleta linda, maravilhosa, né, gente? Aí tem um espelho. E aqui, gente, ela é toda brilhosa, ó. Tanto aqui quanto aqui. Aqui tem os tons marronzinhos que eu gosto. Tem iluminador, tem blush e tem o contorno, ó. Aqui é o contorno, aqui é o blush e aqui é o iluminador. Ah, gente, sério. Se você, acho que pelo vídeo vocês não conseguem ver a beleza que é essa paleta, gente. Ela é muito maravilhosa e ela foi só R$ 13,10, gente. Então, lá pela Fashion Makeup foram só essas comprinhas, gente. Não foi muita coisa, né? Só essas comprinhas aqui lá na Fashion Makeup. E aí eu queria muito uma paleta que tinha lá na 25, que eu já tinha visto ela algum tempinho atrás. Só que eu não tinha comprado, né? Aí eu cheguei ontem lá e eu comprei ela, gente. Eu vou confessar pra vocês. Eu comprei ela só por causa da embalagem dela. Gente, olha essa embalagem. Ela é marmorizada e esses detalhes aqui, esses nomes aqui, ó, é em rose gold, gente. É porque tá muito contra a luz, mas sério. Depois eu vou tirar foto delas e vou colocar ela no último aí, hora que tiver acabando o vídeo, pra vocês verem o quanto ela é linda, gente. Sério. Assim, eu não gostei muito das cores que tem dentro dela, mas eu comprei mesmo porque ela chamou muito a minha atenção. Eu comprei ela em uma lojinha lá, que eu nunca tinha visto essa lojinha por lá. Uma lojinha bem grande, gente. Sinceramente, eu não sei o nome da lojinha. Deixa eu ver. É AR Comércio de Presentes. É o que tá escrito aqui. E ela foi R$ 20, gente. Olha isso. Cara, que paleta deixa eu ver se assim vocês conseguem ver melhor. Ó, tá vendo? Maravilhosa. Olha isso. Ó. Assim, ela tem umas cores bem legais pra quando for fazer vídeo, você passar e aí ficar aquele, né? Aquela coisa bonitinha. Ela é da Jasmine, gente. Eu não sei se a pigmentação dela é boa. Se vocês quiserem saber se a pigmentação dela é boa, quiser que eu faça uma resenha só dela aqui, gente. Só vocês falarem embaixo pra mim. Ó, ela é muito fofa, gente. Sério, ela é muito fofa mesmo. Então eu comprei ela só desse por causa que eu usei isso. Eu achei muito maravilhosa. Olha isso. Né? Muito linda. E foi R$ 20, tá? E a última comprinha lá pela 25 de março foi os pincéis que eu tava querendo. Eu rodei muito a 25 de março atrás de pincéis. E no fim eu comprei esses aqui, gente. Só eu comprei. Ó, tá faltando dois aqui porque eles estão andando por aqui, gente. Ó, estão por aí. Eu vou tirar eles da caixa aqui pra vocês verem. São. Deixa eu ver quantos pincéis. Nem sei quantos pincéis são, gente. São 1, 2, 3, 4, 5, 6. São 8 pincéis. Uma esponjinha também veio. Ela não é muito molinha, não, tá, gente? Ela é bem, bem durinha. E veio. Deixa eu tirar ela daqui. E veio mais um pincel, gente, que eu não tinha ainda esse pincel. Eu não sei se ele é bom, que ele é um peixinho, ó. Eu não sei se esse pincelzinho aqui é bom. Diz que é bom para contorno, mas sei lá, eu não sei, né? Vamos testar. E veio esses outros pincéis aqui, gente, de sereia, que ele é no rose gold, gente. Eu acho que pelo vídeo ele vai sair como dourado por causa da luz, mas ele é rose gold, tá? Ele é de sereia. Olha isso, gente, que coisa maravilhosa. Aí tem o de blush, tem o de passar o contorno, ó, blush, contorno, tem o do iluminador, tem o da sobrancelha, tem de passar base. Tem de passar, acho que esse aqui, não sei do que é esse aqui. Esse daqui também é o língua de gato, que dá pra espalhar a base. E tem um de esfumar, gente. Olha que coisa mais linda, gente. Que coisa mais linda. E, gente, esse joguinho de pincel aqui, eu achei ele num preço bem legal. Foi no preço de R$ 35. Então, eu achei que super compensou comprar dele. Porque eu queria muito esse pincel aqui, gente, ó. Gente. Sério, eu me surpreendi com as cerdas dele. Parece ser muito, muito boa mesmo, gente. Parece ser bem fofinha, bem legal de se trabalhar com ela. Porque tem muita gente que fala, ah, eu não compro aqueles pincéis de sereia porque não são bons. Mas parece muito que eles são muito bons. Depois eu vou provar ele também e vou vir falar aqui pra vocês se realmente ele é bom ou não.
Então, R$ 35, gente, foi super barato. Eu achei que tava num preço bem legal. E essas foram as minhas comprinhas lá da 25, gente. Então, sério, gente. Amei tudo que eu precisava. Ah, peraí. Tem só mais uma coisinha que não é maquiagem, que é uma correntinha, gente. Olha que fofa. Eu sou apaixonada por pérolas. Aí eu comprei essa correntinha aqui, ó. Que vem duas pérolas. Ela já tá toda embaraçada aqui, ó. Mas ela é de ficar bem pequenininha aqui no pescoço também. Ela foi R$ 3,99, gente. Olha que linda. Super fofa, né? Então, essas foram as minhas comprinhas lá da 25, gente. É, lá na Fashion Makeup, eu vou colocar aqui embaixo pra vocês o tanto que eu gastei lá na Fashion Makeup. E a parte dessas outras aqui, que foi essa paleta de mármore e os pincéis, tá? E aí, por fim, gente, eu tinha pedido uma paleta da Ruby Rose e da Soft Nude, porque eu sabia que lá na 25 não tinha. E ela chegou ontem aqui pra mim, gente. Ai, meu Deus, eu tô super apaixonada. Só que eu achei ela bem parecida com essa paleta aqui que eu comprei ontem lá também. Então vão ficar duas paletas super parecidas aqui, ó. Deixa eu tirar ela da caixinha. Eu comprei ela pelo site das Casas Bahia. E ela tá no valor de R$ 29 e com um frete mais R$ 10. Então ficou no valor de R$ 40. Olha só, gente. Olha que linda. Gente, eu tava querendo muito essa palheta, gente. Olha que palheta maravilhosa. Só teve um probleminha com essa palheta que veio com uma sombra quebrada, ó, que foi essa daqui, ó, de baixo. Mas eu peguei o dedão e fui enfiando ela pra dentro. Como ela é de glitter, floquinhos, parece que é floquinhos de glitter. Aí ela prensou lá dentro. Mas contudo, veio tudo bonitinho, ó, tudo arrumadinho. Olha só que coisa maravilhosa. Então eu achei super parecida com essa, ó. Super parecida, né? Super. E nessa daqui, o bom é que tem um primer, gente, aqui, ó. Ele tá até suado. Não sei por que ele tá suado, mas tá suado. Tem um primer aqui pra você passar antes da maquiagem, pra fixar bem a maquiagem, gente. Ai, gente, eu queria muito essa paleta. Olha que paleta maravilhosa. Então, gente, essas foram as minhas comprinhas desse mês. É, que eu super amei todas as comprinhas, né? Essa paleta aqui, gente, eu paguei ela na quarta-feira. Ela chegou na sexta-feira pra mim, então foram 2 dias, né? Eu paguei na quarta-feira de tarde e na sexta-feira, então, eu já tava aqui em casa. Ó, não demorou, né, gente? Quase, tipo assim, quase um dia só. Então, super compensou, porque na 25 não tinha ainda. Eu até achei estranho que na 25 não tinha. Mas essas foram as minhas comprinhas. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de comprinhas. Deixe o like de vocês aí embaixo, que é super importante aqui pra mim. Quem não é inscrito aqui no canal, se inscreva. E quem não me segue lá no meu Instagram também, eu passo meu dia a dia lá pra vocês. Passo o que tiver que passar lá, eu passo, tá? Eu vou deixar aqui também o meu arroba aqui pra vocês. Vou deixar ele linkado aqui embaixo, aqui na descrição. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um beijão e até o próximo vídeo.